E aí, RPGista? Rola iniciativa. Chamei sua atenção, né? É, não tem nenhum jogador de RPG que não presta atenção quando ouve essa frase. Rola iniciativa. Aliás, é um ótimo jeito de você começar uma sessão de jogo quando você for mestrar. Ela já vai gerar emoções nos jogadores. Eles já vão ficar atentos ali, tensos, querendo saber o que vai acontecer. Você vai ver o brilho de expectativa nos olhos deles. Mas isso é só o começo. Como é que você faz para o seu jogo se manter épico o tempo inteiro? No canal Narradores Narrados, a gente tem muitos vídeos ensinando técnicas de como mestrar RPG, técnica de contação de história, dicas de mestre, ganchos de aventura e mesas de RPG streamadas. Tudo liberado, gratuito, aberto, esperando você ir lá assistir esse conteúdo e se tornar um mestre de RPG lendário. Os jogadores vão se lembrar por eras dos jogos que eles jogaram com você narrando. Basta clicar no botão que vai aparecer em algum lugar aqui da tela para aproveitar todo esse conteúdo. Eu não sei exatamente em que lugar da tela vai aparecer, porque eu manjo de RPG, eu não manjo de tecnologia e marketing. Bora, vem pro Narradores Narrados, aproveita todo esse conteúdo, temos quase 1.000 vídeos já e ganhei muitos níveis como mestre de RPG. XP, renome pra todo mundo, até já!